Oi, Zé, eu tô aqui, tudo bom? Tem que dar comunicação. Jogo de comunicação, né? É, mulher, a senhora joga no competitivo do bairro, né? Comunicação cortada. Aí do seu bairro, que é o competitivo? Não, eu tô do competitivo de Fortnite, jogos de campeonato. Tá, querida, tá passada? Oh, ela é da competição, ela. É, ela que é a babadeira. Você sabe que depois que você falou isso, as pessoas vão querer ver jogabilidade, né? Vocês querem jogabilidade? Então joga, eu vou trazer. Jogabilidade. Agora você tem que servir a jogabilidade. Se você morrer primeiro que eu, e vamos de massacre. Morrer não, for eliminada. Eliminada! Não é, essa palavra não existe, Epic, eu discordo. Eliminada. Olha, eu vou pra Cal. Passa. Você aqui que é a pro player. Então vamos cair no pomar. No pomar é tudo. E no de pra todas. Parece umas tampinhas. Eu achei que presta atenção. Você que quer ser pro player de Fortnite, aprende com a Dino Trans. Pode me chamar de Quincadeirão, que é meu nick mesmo em tudo. Só que esse aqui... Qual que é? Quincadeirão. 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 Caldeirão. Me chama Caldeirão. É porque pra mudar o nick no PS4 tem que pagar, então é triste. Tipo, às vezes não tem o Aquare, né, mano? Não tem o Aquare. A Twitch... Opa! Quase falei aqui o nome. É babado. Vamos, gente, vamos de pomar. Fazenda do pomar. Aqui tem que pegar de maçã. Você quer mais skin? Oi? Você quer mais skin depois? Amiga, eu quero, mas fica tranquila que eu vou ganhar a skin do pato, vai ser tudo. Ai, patrocinada. Você viu? Ela agora é a filha da Epic. Eu tô feia por enquanto. Já, já, eu vou ficar belíssima. Ai, você virou a filha da Epic? Amiga, não, amiga. Ah, não, virei a filhada. Ó, amiga, tem gente aqui, tá? Ó, tem gente caindo aqui. Vamos ver se ela vai fazer o nome dela. Mulher, pelo amor de Deus, a responsabilidade tá tão grande que não faz ideia. Toda sendo chata falando que a responsabilidade, feia. Calma. Matei, eliminei um aqui. Tá, foi tudo. Tô procurando aqui, não tô escutando. Aí outra, apareceu pronto. Uma. Eliminei dois. Tô vendo outra ali, pronto. Tô vendo outra. Eliminei uma já. Alguém tem kit? Eu tô eliminado. Eliminei outra. Eliminou, então tá eliminada. Ai, tô chateada. Esses dias teve Cash Cup, né? Que é um dos campeonatos fortes. Faltou pouco pra classificar. Faltou pouco? Faltou, ia ganhar $250. Oh, gente, do jeito que o dólar tá caríssimo, ia ser milhões na conta da boneca. Milhões. Ontem, de ontem, se não me engano, teve as finais. O menino, em primeiro lugar, ganhou 40 mil dólares. Amiga, 40 mil dólares? Pega esse dinheiro, meu dólar. Amiga, meu pai. Você ficou perto de ganhar? Imagina. Eu fiz 60 pontos, eu tinha que ter pelo menos 100. É, então deixa pra lá. Pô, mas né? Chegou perto. Chegou próximo. Bem perto. Do lado, além. Eles pediram 100 e ela teve 60. Mas não significa nada, querida. Mas não significa nada. Significa que você tá treinando pra próxima. Claro. Experiência. Jogou o campeonato, tipo assim, que você ganhou? Não, sempre cheguei muito perto. É por conta que, tipo, às vezes tem muita pessoa, sabe, muito boa. Ah, sim. Que tá do nada, aí a pessoa chega assim, ó. Eu quis? Chega assim. Eu já aperto o F4 e vou dormir. Vocês não querem ver treta? Treta. Eu não. Eu quero. Quero ficar longe. Querem fazer ratazana. Não, ratazana não. Vamos de treta, que eu quero jogabilidade. Não, ela não veio do campeonato pra ficar se escondendo, imagina. De frio. Tá aqui, você mora em São Paulo? Não, eu tô do Rio. Tá fazendo frio aí no Rio também? Sim, é porque, tipo, a Marisa é do mar, tipo, mora em frente à praia, então. Ah, que abuso. Olha. Qual a praia? Onde você mora? Eu também sou do Rio. Qual a praia? Eu sou de Taipuaçu, Maricá. Ah, ela esperava Leblon receber o Maricá. Ai, mas aqui é tudo, olha. Conhece Angra ou Samira? Eu sou uma coisa mais periférica. Não conheço. A única coisa que eu conheço do Rio é o Rio mesmo, de janeiro. E o de fevereiro, pô! Desgraçado. De Maricá. Bavarizei, tá na vida. Tá na vida dele. Eu tô bavarizando também. Vou bavarizar agora, ó. Ai, o shield daqui é muito mentiroso, como que não tirei pega? Tirei o shield. Eu fiz todo um trabalho metílico aqui. Cadê esse liaço chamado Guilherme? Cadê? Eu também não sei, ele fugiu, ele fez uma linhagem da caixa. Ele recuou. Ah, tá aqui na frente. Cadê? Vou todas, bora, vamos atrás, tá todo mundo cerrada. Ó, tá todas aqui, ó. Tem coisa aqui. Cuidado. Ui, foi tô roubada.
Ela veio do competitivo, Eu tô no... A linha do competitivo é assim, ó. Tá, o competitivo. Toma, competitivo. Meu Deus, competitivo me assusta. Curatame. Vai, cura. Matei. Meu Deus, competitivo. Matei duas. Foi tudo. Vou te ajudar agora. Ai, obrigada, ajudar. Tô indo, tá na vida. Eu tô indo, trans. Corre aqui, tá aqui embaixo, Tami. Onde embaixo? É o chão. Aqui embaixo, criatura. Ah, tá. Tá aqui embaixo. Vai, mete. Mete, vai. Matei. Saca. Você se mata. Isso. Ela teve que lutar muito. Mete. Dois, na verdade. Ai, que susto. Relaxa. Devagarinho. Ó, tem gente ali na frente. Já tá morto, pode deixar, aí, ó. Nossa! Foi direto pro canal! Nossa, meu Deus! Vamos ter que puxar isso aqui no canal. Eu falei que não tô pra brincadeira, eu já fui profissional! Uma profissional, não tem igual. Aí, ó. Nossa, ai, matei. Meu Deus, tem alguma coisa me matando aqui em algum lugar completamente. Ui, tem alguém de snorkel aqui, menina. Pelo amor de Deus. Ah, já era. Olha o Crópito. Onde esse Crópito? É o Travis Scott. Se marca. Se marca. Derrubei um, se marca. Calma que eu tô mandando ele se mancar, calma. Não mata, então primeiro. Ele não tá se mancando de jeito nenhum, gente. Manda ele se mancar. Mandei ele se marcar de novo! Meu pai! Calma, aguenta aí, se marca! Vinha, ajuda aqui, ó! Se puder, por favor! Meu Deus, se marca! Tô com 20 aqui de vida! Matei! E aqui em cima, a morte vem! Meu Deus, amado! Gente, olha, agora a gente fica aqui porque agora o final não tem mais os botes. Agora o Dino vai lá e vai me ressuscitar. Meu Deus. Opa. Menina, que susto! Que é isso? Que palhaçada que é essa? É que eu tenho mania de ficar andando e construindo. Ah, que risco. Agora vou. Aqui, ó. Não recomendo vocês ficarem botando muita cara. Agora que tem 10 pessoas, todo mundo doente. Não é melhor não. Será que... Ele tá doente, menina? É endgame. Tem midgame. Eu achei que tava doente. Olha, eu vou reviver a Yegg ali. Vocês ficam aí. Fiquem aí. Tô dando cobertura, tô dando cover. Ai, tem que sair no canal. A Sammy dando cover dentro da casa se escondendo. Nossa, mas aquele tiro foi lendário. Meu Deus, é cover de... Aqui eu... Revivida. Socorro! Revivi das cinza! Nossa! Cadê? Meu pai amado! Eu vou morrer! Tem gente aqui madrugada! Uai! Meu Deus, pegou bem no meu pico do meu peito! Esse tiro! Alguém tem shield? Shield? Tem um não. Cadê? Embora? Ele foi embora, ele pegou o jump. Eu vou me sacrificar, mas eu vou te salvar, eu me sacrifiquei toda. Eu vou te salvar, calma. Constrói. Isso. Ai, meu Deus, eu quero ganhar. Eu tenho arma de cura. Vai, não para. Até o chão. Ai, não acredito, eles estão em cima. Nossa, sai, rápido nojento. Cara, ah não. Corre, madrinha, corre. Vou fazer você mancar. Cadê? Você manca. Madrinha, me vinga. Não se mancou. Vou ver a linhagem da... A Adri não vai ter culpa, gente. Ela tá sozinha lá. Meu pai. Espera eles acabarem de trocar, finge que você não tá aí. Vai depois do final, quando tiver 4 pessoas. Calma, eu vou fazer a rata. É, faz a rata. Não vai agora não. Aí, ó, só tem 2 pessoas vivas. Tá, que ela faz uma linha Saddam Hussein, já explodiu mais de 100. Que é isso? Ela te reviver, cuidado. Eu já tô morta. Não, você vai reviver só com uma pistola. Amei. Só a pistola. Amei. Meu Deus, é tudo. Matei.
Esse aqui é meu. Esse é o filho da puta que ele vai me pagar com a vida. Ih, a mesma skin que a minha. Desculpa, não acredito. Epic. Pagou com a vida. Sempre acreditei. Sempre acreditei. Quem duvidou vai agora engolir as palavras. Sempre acreditei. Foi tudo, Mona. Gente, obrigado pela partida. Eu amei, viu? Ai, obrigado. Também não gostei muito. Mais. Beijo. Tô sempre lá. Tchau, tchau. Beijão. Fui, fui. Tchau. Gente, foi uma coisa profissional. Vocês perceberam que eu não construo, né? Que eu tenho medo. Eu não sei construir, galerinha do canal. Não sei.